Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Que Deus abençoe você imensamente, um bom domingo para você. E vamos escutar hoje a palavra de Deus para nós. Quero com você meditar Romanos capítulo 8, versículo 35 e versículo 37 a 39. Irmãos, quem nos separará do amor de Cristo? Tribulação, angústia, perseguição, fome, nudez, perigo, espada? Em tudo isso somos mais que vencedores graças àquele que nos amou. Tenho a certeza de que nem a morte, nem a vida, nem os anjos, nem os poderes celestiais, nem o presente, nem o futuro, nem as forças cósmicas, nem a altura, nem a profundeza, nem outra criatura qualquer será capaz de nos separar do amor de Deus por nós, manifestado em Cristo Jesus, nosso Senhor. Palavra do Senhor. Gente, que palavra maravilhosa de São Paulo apóstolo. Eu amo essa palavra. Aliás, já fiz até música com ela. Nada vai nos separar. É o nome da canção. Nada vai nos separar. Nem a tribulação, nem a angústia, nem a perseguição, nem a fome, nem a nudez, nem o perigo, nem a espada. E o que eu quero refletir com você é justamente isso. Quantas coisas tentam nos separar de Deus? Nós vivemos uma luta constante nessa vida para nos separarmos de Deus. Porque presta atenção, Jesus Cristo, nós já estávamos separados de Deus. Antes de Jesus morrer na cruz por nós, nós estávamos separados de Deus. Então preste atenção. Aliás, vou voltar um pouco antes. Adão e Eva passeavam ao lado de Deus, andavam com Deus. Só que depois do pecado foram expulsos do paraíso. Então o homem, o ser humano, se separou de Deus pelo pecado de Adão e Eva. Veio Cristo e nos uniu a Deus de novo. Tirou essa separação. Paulo fala que tirou a inimizade que havia entre nós e Deus. Havia uma inimizade entre nós e Deus. Éramos inimigos de Deus. Veio Jesus Cristo, assumiu nossa carne, assumiu nossa humanidade, morreu numa cruz por nós, por amor. Por amor. Porque esta é a prova que Deus nos ama, que enviou o seu próprio filho para morrer numa cruz por nós, por amor ele morre por nós, manifesta o seu amor por nós e nos uniu a Deus de novo. Então Cristo nos une a Deus, Cristo nos une ao Pai. Só que constantemente algo quer nos separar de Deus. Então, quantas pessoas começam a ser atribuladas na vida e aí desistem de Deus? Ah, quantas pessoas eu conheço assim, que estavam bem com Deus, mas veio um sofrimento, ela desistiu, ela desanimou. Quantas pessoas, por causa das angústias, deixaram Deus? E é claro que Paulo aqui, ele está falando muito da sua vida, né? Ele está falando a tribulação, porque ele passou por isso, ele passou pela angústia, ele foi perseguido, Paulo passou fome, Paulo passou nudez, Paulo passou perigo e Paulo passou espada. Então Paulo está falando para ele, falando para a sua vida e talvez para a vida dos apóstolos que estavam vivendo as mesmas coisas, os discípulos, os cristãos da época. Mas aqui talvez você poderia colocar as suas coisas. Quantas coisas querem nos separar de Deus? O pecado é uma pessoa. Às vezes é uma pessoa que se aproxima de você para te tirar de Deus, para te tirar da igreja. Às vezes é o seu trabalho. Quantas vezes as pessoas hoje estão deixando o trabalho por causa de Deus?
ou melhor, deixando Deus por causa do trabalho? Quantas são as tribulações que querem te tirar de Deus? Quantas vezes são as perseguições da família que querem te tirar de Deus? Eu não sei. Eu sei que são muitas as coisas que querem te separar de Deus. São muitas as coisas que querem te separar do amor de Deus. Só que Paulo não se deixava abater. E Paulo tinha uma certeza. Tenho a certeza, olha o que Paulo diz. Eu tenho a certeza de que nem a morte, nem a vida, nem os anjos, nem os poderes celestiais, nem o presente, nem o futuro, nem as forças cósmicas, nem a altura, nem a profundidade, nem outra criatura qualquer será capaz de me separar, de nos separar do amor de Deus por nós. Paulo tem certeza de que nada vai o separar. Por quê? Porque em tudo isto que me acontece, e veja, tem situações na nossa vida que a gente não queria que acontecesse, mas Paulo não se deixa abater. Em tudo isso, nós somos mais que vencedores. Graças àquele que nos amou. Paulo amava tanto a Cristo que ele jamais queria se separar desse amor. Amados irmãos e irmãs, eu espero que você entenda essa mensagem de hoje. O amor de Deus por você é grande, o amor de Deus por você é tremendo, e ele morreu numa cruz por você. Por isso eu digo a você, não deixe que nada te separe deste amor. Não deixe que nada te separe de Deus, nada, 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 nem a tribulação, nem a perseguição, nem a fome, nem a nudez, nem o perigo, nem a espada, nada pode te separar do amor de Deus. E nenhuma criatura, e nem o presente, e nem o futuro, e nem a morte vai nos separar de Deus. Aliás, a morte para aquele que tem fé, aquele que viveu uma vida coerente, a morte é aquela que vai nos unir a Deus. Pelo contrário, ela não vai nos separar, ela vai nos unir. Que esta palavra penetre teu coração. Que nada me separe do amor de Deus. Que Deus te abençoe. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém.